milagroso padroeiro, a Deus amor generoso provou. Olá, eu sou o padre Juarez Rangel, paróquia de São Brás, arquidiocese de Curitiba. E nesses dias vamos rezar junto a novena de São Brás. Muitas graças temos alcançado pela intercessão de São Brás, especialmente no que tange a nossa garganta. Eu gostaria de convidá-los fielmente para estarmos juntos nestes dias que rezaremos a São Brás. Deus eterno e todo-poderoso, cheio de ternura, que chamaste todos os seres à vida e enviaste vosso Filho não para condenar os homens, mas para salvá-los, nós vos pedimos, por intermédio de São Brás, bispo e mártir, que proclamando a sua fé em Cristo até a morte, que por sua intercessão sejamos livres de todos os males da garganta e de qualquer outra doença, e como ele, tenhamos sempre a coragem de viver como verdadeiros cristãos e merecer a vida eterna. Quinto dia de nossa novena, ao nosso padroeiro São Brás. Rezamos hoje em especial pelos desempregados, por aqueles que necessitam de um emprego suficiente e necessário para todas as suas necessidades, confiando na poderosa intercessão de São Brás. Nosso querido São Brás, reconhecemos e vemos hoje em nossas vidas a dificuldade de muitos em encontrar um emprego digno para o sustento de suas famílias. Por isso, a vós recorremos. Pedimos a vossa intercessão junto a Deus por todos aqueles que necessitam de um trabalho. Vai à frente, proporcionando meios, abrindo caminho, a fim de que cada um dos que precisam consiga um emprego. E ao mesmo tempo conceda, com vossa intercessão, junto a Deus, a capacidade de se adequarem às propostas de trabalho que se apresentam. Ó glorioso São Brás, que restituísse com uma breve oração a perfeita saúde de um menino, que por uma espinha de peixe atravessada na garganta estava prestes a espiar, obtendo para todos nós a graça de experimentarmos o vosso patrocínio em todos os males da garganta. Conservai a nossa garganta sã e perfeita, para que possamos falar corretamente e assim proclamar e cantar os louvores de Deus. E sobre todos nós, aqui reunidos, desça a bênção de Deus Todo-Poderoso, por intercessão de São Brás, o Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ensino em louvor a São Brás.